quieto. Muito quieto. Preciso de um tempo pra mim. Quieto. Muito quieto. Você está progredindo, Cal. Que bom que está conosco. Temos uma galáxia para salvar. Não é uma tarefa fácil. Tem certeza que consegue? Vou ficar bem. É melhor que me esconder em Braca. Passei por muitos planetas da galáxia procurando você. A não ser que derrotemos o Império, será o nosso fim. Escondidos ou não. Tô pronto. Bom. Você deve ter vindo muito aqui com o Cordova. Não. Na verdade, ele nunca me trouxe aqui. Mas ele me falou sobre. Eu era a única que conhecia a localização. Ele confiou em você? Eu acho que sim. Confiou que acreditaria nele e terminaria o que começou. Tomara que ele esteja certo. O BD-1 acha que sim. Ele é um droide brilhante. BD-1, fica de olho no Cal por nós. Esse droide é seu servo? O BD-1 é parte da equipe, mas conheci muitos com menos consideração por droides, principalmente o Império. Não muito diferente dos Wookies de Kashyyyk. Os que não são humanoides suficientes são alvos para eles. Pensei que os Jedi fossem o alvo deles. Um dos muitos. Mas está tudo ligado. Eu não entendo o que diz. Ele disse que está feliz de estarmos juntos. Oh, não sabia que você falava a língua dele. Não falo. Eu apenas sei. Entendo. Também estou feliz, BD-1. Tá bem, chegamos. Vai para sua cadeira.
Isso não é bom. Com as defesas que eles têm, os nossos truques não vão servir de nada. Eu posso ajudar. No que pensa? Um ritual? Vai esconder a nave. Espero. Um ritual? Ela leva jeito pra esse tipo de coisa. O quê? Peraí, calminha. Explica pra mim. Isso vai exigir o quê? Um sacrifício. Um dos seus braços seria ótimo. Como é que é? Não seja tão sério. Vamos lá pra frente. Irmãs, mãe, me concedam sua força. Irmãs, mãe, me concedam a sua força. A mandinga dela tá funcionando. O que acha das nossas chances? Aposto em você, moleque. Vamos lá, amigão. Assim que entrarmos, eu atacarei o nível de defesa e sabotarei os sensores para Amantes nos resgatar. Você acha o Holocron? Não devíamos ficar juntos? Sinto a atração. A vida de cada uma dessas crianças está em risco. Seja o que acontecer lá, o que você vir, não se preocupe comigo, só pegue-o e saia. Chegando na fortaleza. Tá na hora.